Saudações, galerinha do YouTube, tranquilo aqui quem fala é o Portugal. Estamos aqui para mais um vídeo, galera. Hoje estamos de volta aqui com o nosso Pokémon Box da Sorte. Isso mesmo, galera, depois de vocês pedirem muito essa série, eu vi que vocês gostaram muito dela, eu tô trazendo de volta aqui, tá? Ultimamente essa semana tiveram algumas coisas assim que deixaram eu meio conturbado, assim, ajudar o Edu na casa dele, mudança do pessoal, então eu acabei indo lá ajudar, então acabei passando muito tempo lá e não tive como muito organizar minhas séries, assim. Você pode ver que agora tá normalizando as coisas no canal, tá voltando muita coisa. Mas, beleza, vamos pro que interessa, galera. Eu não tô aqui sozinho, eu tô com duas figuraças aqui, eu tô com o Loki e com o Fefras. Fala aí, galera, beleza? E aí, galera, ligado no YouTube, aqui quem fala é o Loki. Beleza, Portuga, aqui, mano, já sabe que vai perder porque aqui é o Ash Cresce, né, mano? E aí, galera, beleza? Fefras aqui. E seguinte, mano, eu vim aqui pra participar aí pra ganhar, né? Porque você tá ligado. Ah, mano, deve. Do jeito que... Ué? Galera, do jeito que o Fefras demorou só pra ajeitar a box dele ali, eu acho que ele não vai ter chance nenhuma. Aqui. Não, Portuga, só vamos ver que ele vai ter chance, mas pergunta pra ele qual é o nome do Pokémon que ele vai usar, que é o melhor que ele, tipo, o melhor que ele acha. Ele não sabe nem o que é Vulpix. Pergunta pra ele, Você sabe o que é um Vulpix? Na hora que eu for jogar, eu vou te mostrar aqui. Meu Deus do céu, tá ok. Pra quem é novo no canal e não conhece esse minigame aqui, eu vou explicar pra vocês aqui. A gente tem aqui, vai no PC, tá? E o nosso PC vai estar com uma box cheia de pokémons, tá vendo? Tem vários pokémons aqui. Hoje vai ser os pokémons tipo fogo e dragões, galera. Como não tem muitos pokémons de fogo, a gente acabou colocando alguns pokémons dragões. Ah, o pessoal vai falar, pô, que o Gyarados tá fazendo ali? Galera, o Gyarados é tipo dragão, então quem pegar ele vai ter muita sorte, porque ele é... Não, é porque ele é água mesmo. É água, só que vai ter o seguinte, o Gyarados não pode usar ataque de água, ele só pode usar ataque tipo dragão, ok? Ah. Pra ficar mais justo. Senão, pô, o ataque vai matar todo mundo. Mas tá ok, aí, vou explicar pra vocês como funciona o Pokémon Box da Sorte. Seguinte, você pode ver que a gente tem a box aqui, então aqui ó, do primeiro até o último aqui é uma coluna. Então aqui ó, coluna 1, coluna 2, coluna 3, 4, 5, 6, vocês entenderam. E aqui são as linhas, linha 1, 2, 3, 4, 5. Então eu vou falar, supomos lá, coluna 3, linha 4. Então, ó, esse Pokémon aqui seria o que eu iria pegar, entendeu? Esse aqui que tá aqui, que é o Charmander, não vai ser utilizado. Depois ele vai pra box do lado aqui, que pode ver que tá vazio. Então, bora começar esse aqui. Então eu vou começar já selecionando os Pokémon. Vocês começam selecionando meus ou como quer ser? Não, e lembrando também pra galera que a gente não vê os Pokémon dos outros. É puramente sorte, galera. Isso, então, ó. Você pode ver que aqui, ó. Mesmo. Meu computador, ó. Esse aqui é meu computador. Tá os meus Pokémons. Ó, se eu for no computador do Fefas, tá os meus Pokémons. E no Loki tá os meus Pokémons. Então eu não sei que Pokémons eles têm. Eles não sabem que Pokémons eu tô utilizando. E vice-versa. Então vai lá. Eu vou começar então. Vai lá. Vamos começar selecionando do Loki. Vai, pode falar. Tá, Loki. Eu quero o Pokémon da linha. Da coluna 6. Linha 5, velho, último Pokémon lá. Nossa senhora. Pode falar, mano. Comecei bem, galera. Comecei de um jeito. Eu tô achando que isso aí é psicologia reversa. Ah, vamos ver. Tenho certeza. Aham, provavelmente. Vai lá, Fefra, sua vez, escolhe um. Eu quero a coluna 3, linha 2. Ai, já não foi tão legal, hein? É lógico, eu sei. Olha lá, ele tá... Não, vamos ver depois. Isso aí depois... Lembrando que depois a gente tem um comando que faz todos os pokémons ficarem no mesmo nível pra ficar uma coisa bem igual. Tá, minha vez agora. Eu quero coluna 1, linha 4. Nossa, Portugas. Sério? Sério que você quer esse, mano? Meu Deus, eu tô dando sorte pra ele, tá feio. Portugas, só escolhe coisa boa pro cara. Vai lá, sua vez. Coluna 1, linha 1, vai. Coluna 1, linha 1. Nossa, o Fefras tá... É tipo, o Portuga escolhe o bom e o Fefras escolhe o horrível, mano. Mas tá, eu quero agora coluna 4, linha 5. Nossa, não, mediano. Vai lá, Fefras. Coluna 3, linha 4. Nossa, valeu, Fefras. Agora ajudou. Ah, não. Pô, Fefras. Cara, ajudou. Tá, quantos pokémons faltam ainda? Não, já acabei, já. Acabou? Então vai, é minha vez agora, vai lá, pode falar. Pode falar? Eu quero coluna 2, linha 3. Eita, nós! Ô, Loki, vamos conversar nós dois aqui. Não, mano. Ruim pra sem ele. Conversa que você é do time inimigo, não quero falar. Eita, papo com você. Não, peguei um Pokémon Zika aqui, vai, próximo. Vai, coloca aí na coluna 1, linha 4. Pô, tá de sacanagem, né? É lógico. O Fefras sempre escolhe os ruins, mano. Eu acho que ele tá de hacker aqui, mano. O cara tá com o poder de ver os Pokémon dos outros. Não, só pode, só pode. Posso falar, Portuga? Coluna 4. Peraí, coluna
4. Linha 5. A última. Não, pegou um Pokémon Zika, Zika. Zika. Pegou um Pokémon forte agora. Vai lá, mais eu um. Eu quero ver agora. Coluna 2, linha 3. Quero ver. Pera, esse já foi. Já foi? Foi então, o primeiro que o Loki falou. Fefra não sabe nem o que tá falando. Meu Deus, Fefra. 4. Três. Nossa, obrigado, Fefra. Te amo. Ah, não, ali, ó. Não adianta. Não adianta. Te amo, tá, te amo. É, não. Então vamos ver, então, coluna 5, amigão, e linha 1. Vamos ver qual um, é esse dois, aí. Três, esse vai quatro. Ser bom, nossa, isso é bom. 1, 2, 3, 4, 5. Meu Deus. Ixi. Ixi, já toma, que, já, né? Vai lá, último isso. Pokémon. Vai lá, Fefra, seja generoso pra coluna mim. Coluna 1, linha 5. Meu nossa, Deus. Nossa, já vi a generosidade já. Na veia. Esse é muito. Caraca, velho. Tá. Tá, beleza. Tá, tamo tranquilo. Vai lá, Fefra. Agora é a vez do Fefras lá. Escolhe os melhores aí pra mim, vai. Pode então ir. Não, vai. Já vou começar falando, mano. Coluna 2, linha 2. 2-2. Mano, simplesmente é o melhor. O Fefra nem sabe. Eu acho, que, ó, eu acho que é bom, sabe? Porque é o único Pokémon que ele sabe o nome, que ele falou que é o Charizard. Eu tenho certeza que é um Charizard. Galera, pra quem não sabe, o Fefra só conhece o Charizard do Pikachu. Galera, vai lá, eu quero... Porque ele é meu amigo. Ele eu quero amigos. Coluna 4, linha 5. O último? Isso. Nossa, esse aqui é bem fraquinho. Bem, mas... É, bem... meu intuito é esse, né? Nossa. Vai então, Fefra, agora eu vou te escolher bem fraquinho também. Coluna 1, linha 3. Obrigado, Loquinho, obrigado. Ah, me... Já vai, então, coluna 2, linha 2, então, já pra deixar, pra, tipo, pra acabar com sua alegria e já deixar na tristeza, já. Então você pode chorar, porque esse foi muito bom. Coluna 5, linha 2, mano, esse aqui é horrível, meu, não é possível. Nossa, o meu é ótimo. Ai, meu se Deus. Jogar fora. Mano, vai. Eu sei quando o Fefra tá falando verdade ou é mentira, acabou. Mano. Porque acabou? Não, não entende Pokémon. Eu não acabou, sei pegou se... seis Pokémons? Peguei, peguei. Beleza, então galera, agora a gente vai dar o comando chamado Set Party. Set Party, galera, que vai deixar 70, que vai deixar os pokémons aqui, a gente vai selecionar os ataques, beleza? A gente vai... Vou dar um cortezinho rápido aqui, eu já volto. Beleza, galera, depois da gente ter deixado todos os pokémons em pé de igualdade, agora a gente vai começar nossas batalhas pokémons. Como sempre, eu vou começar aqui já dando uma surra no Loki pra ele já ficar no lugar dele, né? Eu só queria dizer uma coisa, mano. Em pé de em pé. O que foi isso? Que gíria foi essa, mano? Pé de igualdade. Os dois estão iguais. Nossa. Gente, esse pessoal do Rio aí, uma gíria. Mas, galera, aconteceu uma coisa inusitada enquanto a gente tava fazendo ali. o barra par de 70 ali, de colocar os pokémons todos em level 70. O Fefo falou assim: nossa, velho, eu tô com Charizard, é pena que ele tá bebê. Tipo assim, eu pensei: pô, o Charizard tá pequenininho. Tá baixinho assim. Mas ele falou, não, é aquele modo dele bebezinho. Eu falei, mano, isso é um Charmander, cara. Você é daltônico, velho. Você é daltônico, velho. Olha isso, velho. O Charizard tem asa, o Charmander não tem asa, leque. O Charizard tem chifre, o Charmander não tem chifre. Meu não, Deus não, do não, céu. Não tô escutando nada, não tô escutando nada. Eu vou pegar, não, sabe aquele vidro ali, ó? Tá vendo aquele vidro grosso ali em cima no teto? Vou fazer dois óculos pro Ferro pra ver se ele enxerga. Mano, olha ele quietinho ali, mano. Tipo aquele cara que fez besteira, aquela criancinha. Cantinho, mano. Então e vai lá. Logo, preparado? Tô... Claro. Então sempre, vai lá. 3, 2, 1 e... Let it go. Let it go, vai. Let it go. Ih, que é isso aí? Que joga o seu. É esse, mano? Ah, já tomou o meu já. Eita. Já tomou o meu, né? Já humilhou, mano. Eita. Caraca, velho. Você pegou evolução Arcanine. Ferrou, hein? Ih, mano, já toma já um... Vamos começar, né, galera? Começar no nível bem, bem fraquinho. Vai mostrar como que a gente tá, né, galera? Nossa! Esse... Caraca, tá bem ele, hein? Tá bem nervoso, hein? Eita, como você tá dando ataque tanto forte assim, velho? Ah, meu, é o bichão, né, mano? Que meu droga. Bichão. Mentira! Toma na sua cara! Mentira! Toma na sua cara, sentiu. Mentira. Sentiu o ah, meu... Ah, então toma o meu Flareon, né, mano? Galera, como é que ele me matou? Como que uma anti-evolução mata a evolução? É impossível no direito humano do Pokémon, na né, enciclopédia. Eita. Nossa, que bicho é? Um porco aqui, mano. É o Camerupt. É o Camerupt. Vai sentir o poder dele agora, então. Ah, mano, sentiu o poder. Sentiu o poder do barco. É. Nossa pega senhora. Pega aí. Nossa. Pega aí. Mandou uma lava.
Nossa, já, peraí, já, peraí, peraí, né? Vamos ter que chamar outro poder, né? Vamos ter que chamar outro poder, né, Portuga? Apelou, ele apelou, Portuga. Como assim? Como assim, galera? Esse Pokémon é estilo dragão, então pode, galera. Tá valendo. Ixi. Nossa. Apelou. Senhora, apelou. Mandei o combo do fogo, né, mano? Ai. Portuga, pra não ser tão difícil. Nossa. Calma aí, como assim, velho? Chamou de fácil. Nossa senhora, sabe o que tá acontecendo? Nossa, agora ferrou. Olha o tamanho disso, velho. Agora é nível... Ficou legal, galera. Ficou de um jeito bacana. Mano, eu não tô conseguindo... O Rai quase não tá me respondendo. Eu não sou eu que tô atacando, juro pra você. Não, aquele ataque lá, ele ataca várias vezes. Não sou eu que tô atacando, galera. Olha o tamanho do Charizard, mano. Olha quem tá ali, meu primo. Mano, meu Charizard tá pequeno pra você. Vai ser comida pro meu Grundle. Nossa, galera. Quê? Vai mesmo. Meu Deus. Galera, tá acontecendo um monte de destruição alheia. Meu Deus, mas, eu pensei que ia ser mais igual, velho. Mas Pokémon de fogo, caraca, velho. Ataque de fogo é muito forte. Mano, que é isso, mano? Eu só tenho um ataque desse bichão aqui, mano. Esse cara tá sendo ameaçado aqui, mano. Olha isso. Agora eu vou morrer também, né? Eu só tenho um ataque. Vamos lá, Charizard pequeno. Vamos lá, mini Charizard. Pequeno. É o Charmander, é o bebê. É o Charmander, é. Não fala assim dele. Nossa, eu quero ver tanto fé. Vou matar ele com você. Ele... Pera aí, quantos Pokémon já perdeu? Eu já perdi dois. Dois, mas eu tô com um muito faturado, mano. Aquele que tá com perna quebrada e tudo. Ixi. Agora eu vou jogar meu Charmeleon. Destruir você aí, mano, agora. Ah, meu Flamenon vai desintegrar ele. Tô falando. Já toma já isso também. É, olha a sua vida aí. Olha a sua vida aí. Sente essa daí. Portuga, você... Nossa, você tá esquecendo que eu tenho Rayquaza na minha mente? Você tá esquecendo, Portuga? Nossa, o cara tá apelando demais, velho. Rayquaza, velho. Vamos Flareon contra Flareon, hein? HPs iguais. Então vamos ver como que vai ser essa luta aqui, hein? Já sente esse drama aí, pega essa daí, ó. Pega, não peguei nada, mano. Não peguei nenhum poder aí agora. Pega, nossa, pega de novo. Eles estão conversando? Eles estão conversando, Portuga. Só pode. Eles estão beijando ali. Oi, mano. Tudo bem? Como você vai subir? Ô, Flareon, pode atacar já, mano. Já parou de brincar já. Lembra, Portuga, que Pokémon no mesmo espécie, mano, não ataca, mano. Eles ficam brincando, eles não estão atacando. Não sei o que tá acontecendo. Tô mandando todos os ataques aqui, nenhum ataca. Vou mandar meu Charmeleon aí e vou matar ele tudo. Botar o Flygon aqui. Nossa, meus Pokémon são mini! Como assim? Meu Charizard era menor que eu e o Flygon também, galera. Acho que isso que eu tô dando azar, hein, galera. Vou mandar. Cadê aqui. Meu time? Nossa, tomei esse macaquinho. Esse chimpanzé aqui, mano. O cara meu pegou Deus, o macaquinho velho. Da trans- foi eu que escolhi, certeza. Foi, pior que foi você ainda. Mano, esse macaquinho não dá eu nem eu não cósica. Acredito, velho, que eu vou perder, mano. Não dá nem cócicazinha. Ah, Portuga. Nossa! Tirou uma vida, hein? Tirou vida, hein? Vai, Flamengo, confiro você. Quero ver, hein? Quero ver esse raposa. Quero ver ele tomando um couro. Essa raposa aí não aguenta nem um teco meu. A raposa de uma cauda. É, mano, vamos ver. Não, então, depois dessa eu vou ter que ir ali pegar um biscoito. Toma, raposinha. Nossa senhora! É, pega minha raposa aí. Sentiu, né? Sentiu o poder, né? Ah, é? Tu vai ver o poder daqui a pouco? Tu vai ver o poder? Tô ganhando, você falou isso mesmo. Galera, não tem como eu perder. Eu comecei tão bem nessa partida. Já pega, né? Já pega, não, meu Flamengo. Tô vendo mesmo. Tô vendo seu poder. Ah, é? Agora eu vou mostrar meu poderzão. Nossa, Portuga, eu só tenho um Pokémon. Tirando esse, claro. E você já sabe qual é, né, Portuga? Ah, ele deu um tapinha de amizade ali no outro, agora. É, deu um tapa, velho. E aí, amigão? E aí, amigão? E brigaram, agora estão brigando. É, agora não. Devolvendo o tapa. Tamo junto, tapa de volta aí. Agora acabou a amizade. Acho que agora eles vão conversar de primo pra primo. Ah, porque são primo, né? Ah, agora eles conversaram de novo. Por que você falou que eles tinham que conversar? Porque eu conheço, vocês falam que eu não conheço dos Pokémon, mas é tudo pra amiguinho meu, hein. Ah, no terceira temporada eles ficam conversando, né? É, porque não tem o Cid na época ainda. Ah, o Cid da Era do Gelo? Pô, tu... Não adianta, mano, os Pokémon não atacam, mano, eles não atacam, mano. Eu percebi com isso, vocês não atacam entre si. Olha lá, eles ficam um olhando pro outro. Galera, para. Ó.
Agora atacou, hein? O teu batom é meu? Eita, falou sim. É, falou. Eu ataco sim. Mano, eles ficam se encarando, olha só. Isso é bonito. Bota uma musiquinha de romance aí, mano, que tá o que tá rolando aqui, né, mano? Que... Eu acho que algum flare vai perder, hein? Ih! Ih! Que droga. Perdi. Eu acho que... Galera, e olha só, Portugal, olha pra trás. Eu não usei meu principal. Não usei meu... Bicho. Esse pra mim vai ser fácil. Rapaz, ô Fef, você vai ter que dar algum jeito de ganhar desse Rayquaza aí. Eu vou ganhar, porque eu sou bom. Eu vou usar meu Charizard pequeno. Então vai lá, boa sorte. Vai lá, você e o Loki agora. Não é você e o Fefras ou o Portuga primeiro? Eu, Fefras, pode ser então? Vou dar uma surra no Fefras? Então vai lá, Fefras. Nem começou. Aperta R, vai lá. Um, dois, três e... Vai. Anin. Nossa, também, Portuga, se eu bater esse cachorrinho aí, também... Contra o Vulpix não aguenta não, mano. O Vulpix é um bichão. Quero ver. Ah, é. Ó, o primeiro ataque já vai pro... Já... Esse aí vai... Vai pra God. Ah, é? Sim. Ô, Fefras, eu quero te explicar, te perguntar, o Vulpix evolui pra qual Pokémon? Não sei. Eu tô com essa dúvida. Eu também. É, procurando no Google. Não sabe. Então, galera, se vocês souberem aí nos comentários pra qual Pokémon que o Vulpix evolui, vocês digam aí no comentário, que eu não vou falar pro Fefras, depois ele vai ter que ler os comentários pra saber qual Pokémon que o Vulpix evolui. Vou ler mesmo. Qual Pokémon não? Todos, né? Porque acho que ele não sabe nenhum. É, nenhum. Vocês estão assim, um olhando pro outro aí? Vocês estão brincando? Ah, eu tô esperando o Fefras atacar. O Fefras acho que ele tá perdido nos comandos. É. O Fefras é clique em fight. E aí você escolhe um ataque. Olha lá. Ele realmente... Tu tava pensando, né? Tava tentando uma estratégia naquele momento. Eu tava pensando como é que aconteceu a situação aqui. Ah, sei. Funcionou. Nossa, esse aqui é pra arrebentar, agora mano. Tu botou o Blaziken. Caraca, esse Pokémon é zica, mano. Eu curto pra caramba o Blaziken. É, mas agora. A anti-evolução dele não tem muito a ver. Nossa! Ô, Portuga, tu não usou esse Pokémon? Ah, usou? Usei, você deu um ataque e ele foi, desintegrou. Foi com a Rayquaza. A Rayquaza é muito atenta. Não. Nossa, hein? Blaziken já foi pro abismo. Já foi pro abismo, né? Meu Dragonite. Não. Galera, como vocês podem ver, o Fefras é o mais fraco da partida. Não, agora, olha quem que eu vou colocar agora. Ah, figura. Figura. É, olha lá, fica vendo o life dele, Loki. Fica vendo o life dele. Não, eu tô olhando. Tá olhando, tá olhando. Tá olhando. Galera, não, tô sofrendo bullying. Não, sabe o que eu tô pensando, Portuga? Lembra que ele tinha falado que era o Charmander? Ele é o Charmander, mano. É, né, o Charmeleon, velho. Nossa. Meu Deus, galera. Meu Deus, Fefras. Nossa, velho, você vai perder todos os Pokémon pra esse Dragonite aí. Ah, mas ele é fortão. Tô vendo o fortão aí. Olha lá. Já foi mais um, né? Não tô gostando. Já foi mais um, né? Vou colocar meu pintinho aqui agora. Que pintinho, mano? Meu Deus. Meu Deus, olha o life dele. Tu tá ligado que aquele Blaziken lá, mano, era a evolução desse pintinho, né? Tu sabe disso? Você sabe disso, né? É lógico que eu sei. Olha lá, mano. Deve saber muito. Eu só escolhi Pokémon bom pro Portuga, velho. Não vale, não. Deve saber muita coisa. Eita. Agora é pra honrar. Vambora. Da onde saiu esse Moltres aí? Segura. Nossa, de onde saiu esse Moltres mesmo, mano? É, mas, ó, você viu o life dele, né? Tô olhando, tô observando. Sou o juiz da partida. Não é nada. Já foi. Acabou? Cara, matou eu tudo. Acabou. Explica aí, por que você perdeu? Não, porque eu sou... Não, deixa eu ver. Só uma pergunta. O Moltres evolui pra qual Pokémon? Quem que é o próximo aí? É você e o Loki pra terminar. Não, eu acho vou ensinar ele como é que joga. Vem cá. Ó, ou você faz todo mundo ficar empatado, que eu acho muito difícil. Ô, Loki. Fala, vamos fazer falar. O seguinte, vamos ver o poder desse Rayquaza? Vamos. Só joga ele só contra o Fefras. Vamos ver se o Fefras tem algum Pokémon pra ganhar do Rayquaza. Se ele não ganhar do Rayquaza... Eu posso ir embora se não ganhar? Não, você não aparece nunca mais aqui. O cara quer ir embora? Assim? Tem um portão. Vamos fazer assim, ó. Se você ganhar só do Rayquaza do Loki, você ganha. Combinado? Então vamos. Então vambora, então. Gostei disso aí, hein? O Loki só vai usar o Rayquaza. Boa sorte. Boa sorte. Vai. Então bora. Vai lá. Não, mas eu sou uma anta também, né? Nossa, ai, de
ia fazer ele brinca. Não, não zoa. Não, não, pra quê? Pra quê essa foda de educação toda aí? Ai, ai. Vambora, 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 vambora. Cadê o Pokémon dele? Sumiu? É porque já foi, hein? Ô, já tá na Pokébola já. Você está sem educação, mano. Eita! Não, agora eu vou destruir. Ele não usou esse Pokémon. Eu não... Eu não vou jogar isso aqui mais não, tem um portão aí de saída. Pra ficar mais legal, vamos fazer um desafio, mano. Não, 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 tem desafios. Vamos fazer um desafio, tem que fazer um desafio. Tem que fazer um desafio, mano, por quê? Pera aí. Por quê? O Pokémon, perder... oh, Pokémon do Fefras tem level 5. Por que que meu Pokémon tá level 5, mano? Não... Mata, acaba logo com isso aí. Mata ele. Cara, é jumento, cara. Não, mano, eu vou falar uma coisa verdadeira pra vocês aqui. Meu Deus. Não, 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 não. O cara tá com Pokémon level 5. Level 19. Mano, o que foi que meus Pokémon sumiu, velho? Ô, bugou, hein? Bugou. Vamos de novo, bugou. Bugou nada, tem desculpa. Bugou, meus Pokémon tava level 70. Eu Blaziken 42. Esse aqui vai aguentar, fi, vai lá. Ah, aguenta. Não, não vou brincar mais não. Como é que sai desse jogo aqui pra sempre? Eu tô rindo muito, mano. Portuga, você não me chama pra sempre mais não, mano. Mano, olha só, mano. Mano, olha o tataruga. Meu. Olha o camelinho que ele usa, cara. Olha o camelinho. Tartaruga, respeita ela. Não é uma tartaruga isso aí não, mano. É um camelo. Agora eu matei ele. Deu um daninho. Nossa, tá dando dano, hein. Agora vamos. Caraca. Só vai. Não. Parei, então tô falando. Acabou? Aqui, galera. Acabou, eu acho. Então tá, ô Loki, vamos fazer uma coisa. Vamos fazer o desafio Calma. Final aqui, ó. Coloca, só deixa o Rayquaza na sua mão. Só o Rayquaza. Joga todos os Pokémon, agora eu tenho um desafiante pra ele. Vamos ver se ele vai aguentar. Então vambora então, que o meu Rayquaza é um bichão, mano. Vambora. Beleza, então posso vai lá. Pra terminar agora, o grande desafio final aqui. Porque o Fefas não deu nem graça. Seguinte, posso falar uma coisa? O quê? Obrigado aí, falou. Falou, vai embora, falou. Olha lá, pra terminar agora, hein. Vai lá. Vai, 1, 2, 3 e vai. Joga o seu primeiro. Não, joga o seu, não. Você vai ver o desafiante dele. Você joga primeiro. Olha o desafiante dele. Ixi. Nossa, Gente. Agora eu gostei. Ah, mas o meu tá com pouca vida, mas não tem problema, não. Vou ganhar do mesmo jeito. Ah, Portuga. Oi? Que aconteceu? Peraí, eu vou ver lá fora. Peraí, eu vou ver lá fora. Acho que tá lá fora. Será que tá lá fora? Ué, mas o meu tá vivo. Meu Deus, que ataque você usou? Não valeu não, hein? Ah, galera. O meu Rayquaza é o meu Rayquaza, né, galera? Pode falar que Rayquaza é apelão aí, vocês podem dizer Deus. Tudo. Mas meu Rayquaza é o mais forte que tem do jogo, né, galera? É, galera, vocês viram que o Rayquaza aqui foi o mais forte, mesmo batalhando Rayquaza contra Rayquaza, o Rayquaza do Loki se sagrou campeão, né? No final. É porque ele nasceu virado pra lua. O nome dele é Tonico, mano. É o meu Rayquaza predileto. Pode. Mas beleza, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Se vocês gostam de Pokémon Box da Sorte, deixe seu like aí, tá? Deixe seu comentário dizendo que você quer mais Pokémon Box da Sorte pra mim trazer mais vezes no canal, tá ok? A série depende do feedback de vocês, tá? E não esqueça de entrar no canal do pessoal que vai estar aqui embaixo na descrição, o canal do Fefas e o canal do Loki, tá ok? Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado, um forte abraço, falou e fui! Tchau!